الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين وقال تعالى أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما رواه مسلم عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني وقال عليه الصلاة والسلام في حديث كما رواه مسلم أيضا والبخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلين أحدكم في الثوب الواحد لا يصلين أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Caros irmãos, em primeiro lugar, gostaria de saudá-los com a saudação do Islã. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Em segundo lugar, eu gostaria de agradecer esta oportunidade a mim cedida de estar aqui neste masjid novo e bonito que Allah subhanahu wa ta'ala conceda-nos a oportunidade de construir mais massagens iguais que Allah subhanahu wa ta'ala recompensa a todo aquele que esteve envolvido na edificação desta casa de Allah subhanahu wa ta'ala, esta linda e magnífica casa de Allah subhanahu wa ta'ala. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baitan fil jannah. Aquele que fizer o masjid para Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala irá edificar uma casa para este indivíduo no Jannah. Aquele que fizer um masjid para Allah, os ulamas explicam que não significa que uma só pessoa tirar dinheiro para construir o masjid inteiro, mas sim a porção do valor que você tirar para a edificação deste masjid. Você tirou um valor suficiente somente para comprar um bloco, um tijolo, uma tomada, um interruptor, uma lâmpada para o masjid, é considerado como estivesse construído a casa para Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala não olha para a quantidade que a pessoa está a dar, mas sim Allah subhanahu wa ta'ala olha muito mais para a intenção da pessoa. Não é? Por mais que a pessoa dê pouco, mas se a intenção era de agradar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala olha para isso e a recompensa, prezados irmãos, somente Allah subhanahu wa ta'ala que sabe quanto irá recompensar. Portanto, eu estava a pensar, uma vez que venho para este masjid ter esta oportunidade de encontrar com os irmãos, que muitas das vezes podemos nos encontrar noutros masajids, eu pensei o tema de abordar aqui é relacionado com aqueles indivíduos que são negligentes para com o Salah. São negligentes para com o Salah, como Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Surah Al-Ma'un. A simples bondade, Surat, a simples bondade, Al-Ma'un, Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din. Allah subhanahu wa ta'ala fala neste Surah relacionado àquelas pessoas que rejeitam o dia do encontro com Allah subhanahu wa ta'ala, rejeitam o dia da Qiyama, e Allah subhanahu wa ta'ala menciona vários aspectos neste Surah. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. São aqueles indivíduos que repelem o órfão.
expulsam o órfão, não conseguem fazer uma pequena caridade, se for, não é para beneficiar o órfão. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمِ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ, nem sequer incentivam em alimentar o necessitado. Em seguida, Allah subhanahu wa ta'ala diz, فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينِ, ai dos muçulmanos, destruição para os muçulmanos. Quem são esses que Allah subhanahu wa ta'ala refere ou chama a atenção que esses indivíduos serão destruídos? Allah subhanahu wa ta'ala diz, الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَهُونَ, aqueles que são negligentes no seu salat. Allah subhanahu wa ta'ala chama atenção a isso. Aqueles que são negligentes no seu salat. Alladhina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Aqueles que praticam, não é, as ações para mostrar às pessoas, para alarde. Alladhina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. E aqueles que impedem ou deixam de fazer uma simples bondade. Nesta sura, Allah subhanahu wa ta'ala menciona esses aspectos. Portanto, eu iria me focar no versículo onde Allah subhanahu wa ta'ala diz, فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَهُونَ, não é, destruição para os musalli. Quais musalli? Aqueles musallis que são negligentes nas suas orações. São negligentes nos seus salat. Eu, quando abordei este tema, muito tempo atrás, falei de erros. Alguns erros são observados até no salat. Muitas das vezes nós fazemos salá, prezados irmãos, nós pensamos que estamos a fazer salá, mas perante Allah subhanahu wa ta'ala nós não estamos a fazer salá. Allah subhanahu wa ta'ala não aceita aquele gesto que nós estamos a fazer e pensamos que estamos a fazer salá. E isso não acontece só conosco, acontece com muitas pessoas, aconteceu até com sahabas, companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam, que faziam salá, pensando que estão a fazer salá. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando deparou com a situação deles, o profeta disse para este mesmo companheiro, este mesmo indivíduo, este mesmo sahabi, salli fa innaka lam tusalli, faça salá, porque você não fez salá. Hadith do Tirmidhi de Khalad bin Rafi'a, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam estava no masjid, entrou um sahabi, cumprimentou o profeta sallallahu alaihi wasallam e fez salat. Quando terminou, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para este indivíduo, salli fa innaka lam tusalli, faça salat porque você não fez salat. Isto aconteceu por três vezes. Três vezes a mesma situação, o mesmo cenário aconteceu. Então este indivíduo veio encontro o profeta sallallahu alaihi wasallam e disse, ya Rasulallah, alimni fa inni la uhsin. O profeta, ensina-me então como eu tenho que fazer salah, porque eu não sei fazer salah. Essas vezes todas que eu fiz salah, o profeta sallallahu alaihi wasallam foi lhe dizendo para repetir o salah, para fazer o salah, porque não havia feito o salah. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, idha kumta ila salat fakabbir. Quando você levantar para fazer salah, então faça takbir. Fazer takbir é dizer Allahu Akbar. Thumma qara ma tayassara maka min al-Qur'an. E recite aquilo que te for fácil do Qur'an. Thumma raka' hatta tatma'inna raki'a. Depois faça ruku' até estiveres tranquilo no ruku'. Thumma rafa' hatta ta'tadila qa'ima. E depois levanta do ruku' até você estiver completamente tranquilo no qawma. Depois faça o sajda e até estiver tranquilo no sajda. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, faça o teu salat todo completamente tranquilo. Ulamas pegam este hadith e explicam aquele indivíduo que não observar o ta'dilul arkan, não fizer a cada parte do salat de forma tranquila e adequada, o seu salat não será válido. E outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, o pior ladrão, para nós quem é pior ladrão? É aquele que rouba nossos bens todos, rouba tudo e vai-se embora. Nós não temos nada, temos a loja cheia de mercadoria, não é? Ele veio e carrega tudo. Este para nós é o condenado, nós não queremos nem lhe ver. Se estivesse à nossa frente, não imaginamos qual é a maldade nós faríamos para este indivíduo. Pois não? Todos nós concordamos. Quando nos roubam só sapato no masjid, o que acontece connosco? Estamos furiosos. Quando o ladrão é encontrado, o que acontece? Todo mundo quer fazer justiça com próprias mãos. Quer bater este ladrão, quer fazer tudo, mais alguma coisa. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, o pior ladrão é aquele que rouba no seu salá. Quem? Aquele que rouba no seu salá. Como é que ele faz? Ele não faz bem o seu rukú, não faz bem o seu sajidá. Não faz bem o seu salá. Prezados irmãos, nós podemos estar a fazer salá por muitos anos.
muito tempo. E chegamos perante Allah no dia da Qiyama, a primeira coisa que nós temos que prestar contas a Allah subhanahu wa ta'ala, que é o nosso salah, Allah subhanahu wa ta'ala perguntar a nós, por que que não fizemos salah? Nós estávamos todos os dias no masjid. Estávamos na primeira fila. Éramos amigos até de imã. Vínhamos junto para o masjid. Mas Allah subhanahu wa ta'ala está a perguntar a nós, por que que não fizemos o salah? Porque não é que nós não fizemos salah. Nós fizemos salah no dunya, sim? Mas o salah não foi aceito por Allah subhanahu wa ta'ala devido à forma que nós fazemos o nosso salah. Muitos de nós faz salah enquanto nem sequer começou o salat dele. Alladhina yusallun wa la yusallun. Pessoas estão a fazer salah, mas simultaneamente não estão a fazer salah. Porque o hadith está claro, prezados irmãos. É importante nós abordarmos esses aspectos. É importantíssimo nós sabermos quando que estamos no salah, quando não estamos no salah. As pessoas podem até pensar, salah é só vir aqui, levantar as mãos, cruzar. Nem sequer levem em consideração os primeiros aspectos que têm a ver com a higiene. Higiene. Tem a ver com o vestuário, a roupa. Se está adequada, é roupa adequada ou não. Nem sequer sabemos que temos que tomar banho no dia de Juma, o único dia que vai para o masjid, temos que tomar banho. Temos vários hadith que nós podemos ouvir relacionados à virtude de Juma. Falar daquele que chega cedo no dia de Juma, a recompensa que ele ganha, todos esses aspectos. Mas eu gostaria de focar de forma bem rápida, não é, alguns pontos que podem nos levar, não é, a fazer com que o nosso salah se torne salah com vida. Salah perfeito. Que isto comece através do nosso wudu, vamos falar do nosso vestuário e o nosso salah também propriamente dito. Se nós formos a ver um hadith do Muslim Hudhayfa bin Yaman, radiyallahu anhu, ele diz que as pessoas perguntavam ao profeta sallallahu alaihi wasallam acerca de boas coisas. Se eu fizer isso, o que eu ganho? Se eu fizer esta caridade, o que eu ganho? Não é? Tudo nós queremos saber qual é a recompensa que eu ganho em fazer aquilo, em fazer aquilo. Hudhayfa bin Yaman diz que eu perguntava ao profeta sallallahu alaihi wasallam as coisas negativas, as coisas proibidas, as coisas más. Hudhayfa bin Yaman era o companheiro que conhecido por Sahib Sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. O companheiro do profeta sallallahu alaihi wasallam que conhecia os segredos do profeta. Profeta sallallahu alaihi wasallam. Narrações indicam que Hudhayfa bin Yaman era o sahabi que conhecia ou que possuía a lista dos hipócritas naquele tempo, profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, era um companheiro muito próximo do profeta sallallahu alaihi wasallam, e este companheiro questionava o profeta sallallahu alaihi wasallam acerca das coisas erradas, com receio que este mesmo erro lhe alcançasse. Portanto, o hadith de Muslim estatui este aspecto. É importante nós mencionarmos algumas práticas erradas que nós poderemos estar a praticar e não nos apercebemos. Alguns erros para a autocorreção. A pessoa vai ouvir desses erros e vai fazer uma pergunta a ele mesmo. Será que este erro está dentro do meu salah ou não, para nós podermos melhorar? Um dos aspectos importantes, ao começar, não é, tem a ver com o nosso vestuário. Tem a ver com o nosso vestuário. Nós temos que vestir uma roupa adequada quando nós vamos fazer o salá. As pessoas hoje, a juventude em particular, quer usar na estica uma camiseta toda apertada para ir para o masjid. Ele vai para o masjid com aquela roupa. Quando vai fazer sajda, a parte traseira da roupa fica exposta. Levanta-se. Porque ele vai para a sajda, a camiseta levanta-se. Não é? E a parte traseira fica exposta. O nosso salá torna-se inválido. Começamos da roupa. Este poderá, o salat tornou-se inválido. Ele faz salat desta maneira. Allah poderá perguntar, por que você não fez salat? Eu fiz salat, Allah. Eu fiz sempre salat. Mas ele esqueceu-se a forma que ele vestia, o vestuário dele, quando ele ia para o sajda, não é? A parte traseira do seu corpo ficava exposta por causa, não é, do vestuário que ele optava. Portanto, é importante nós termos em consideração este aspecto, a roupa que nós vestimos, antes mesmo de começar o salat. A pessoa poderá até ter roupa, vestir, mas não pode optar por roupa transparente, em particular as mulheres. Não pode usar roupa transparente. Você vai para o masjid com roupa transparente. A mulher não pode sequer pôr roupa transparente para sair de casa. Hoje nós vemos as nossas irmãs, as nossas mulheres, as nossas mães saem de casa com roupa transparente. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: não entrará no Jannah
não é? Sinfani min ummati la yadkhuluna al-janna wa la yajiduna rihaha. Dois grupos de pessoas que, do meu umma, que não entrarão no Jannah. Um dos grupos, o profeta sallallahu alaihi wasallam menciona Nisa, Kasiat, Ariat, Ma'ilat, Mumilat, Ru'usuhunna ka'asnimat al-bukht al-ma'ila. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: existirão mulheres. Mulheres que estarão vestidas simultaneamente nuas. Vai ter roupa, mas estará nua. Ulamas explicam-se, isto tem a ver, não é, com aquelas mulheres, ou refere-se àquelas mulheres que vão ter roupa transparente. Ou vão vestir aquela roupa que vai desenhar o corpo dela. Você olhar para a mulher, está a ver todo o corpo dela, porque a roupa está mesmo colada ao corpo dela, que lhe desenha na totalidade. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, este tipo de mulher não entrará no Jannah, nem sequer irá sentir a fragrância do paraíso. O que falar da roupa transparente? Ou quando falamos, estará vestida e simultaneamente estará nua, porque ela tem roupa sim, mas você consegue ver o corpo desta mesma mulher na totalidade. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam chamou-nos a atenção a este aspecto. Outro aspecto que é importante, nós sabemos que quando nós fazemos o salat, nós temos que cobrir, para o homem é fard, é obrigatório taparmos do umbigo até o joelho. Este é fard que nós temos que cobrir. Portanto, este hadith, ou este aspecto que o Sharia, o fiqh, nos ensina, não quer dizer que nós temos que vir para o masjid com ombros abertos, descobertos. Não. Com camiseta, não é somente com o ombro completamente aberto. Não é o que significa. Porque o hadith do Bukhari e do Muslim, que é da autoria da Abu Huraira, radiallahu anhu, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz: لا يصلي أن أحدكم في ثوب الواحد ليس على عتقه منه شيء. Ninguém poderá fazer salat com aquela roupa, não é, que deixa o ombro completamente exposto. Nós temos que cobrir. É verdade, quando não tivermos a roupa, nós podemos fazer salat optando tapar, não é, o satro, não é, que é do umbigo até o joelho, porque não temos roupa. Mas se nós tivermos roupa, temos que optar pela melhor roupa para fazer salat. Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya Bani Adam, khudu zinatakum inda kulli masjid. Allah ordena-nos a nos adornar, vestir da melhor forma quando nós vamos para o masjid, quando nós vamos fazer salat, quando nós vamos falar com Allah subhanahu wa ta'ala, quando nós temos encontro com o ministro, com o diretor, com o chefe de Estado, nós optamos pela nossa melhor roupa. O que falar de Allah subhanahu wa ta'ala? Então, neste momento, nós estamos preocupados em optar pela melhor roupa. Nós temos que vestir da melhor forma e ir para o masjid para fazer salat, para falarmos com Allah subhanahu wa ta'ala. Não é irmos com um mau cheiro, não é? Você estava a trabalhar, está cheio de suor. O profeta sallallahu alaihi wasallam, seu indivíduo não poderá ir para o masjid dessa maneira. Daí que foi instituído o banho de Jumu'ah. Por causa da aglomeração de pessoas. Tem muita gente no masjid, você não pode ir lá com o mau cheiro. O profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou-nos até tomar banho no dia de Jumu'ah, vestir melhor roupa, usar perfume, usar, não é, tudo aquilo que vai nos dar um bom estar, vai nos proporcionar um salat mais adequado. E não vamos incomodar a outra pessoa que está no masjid. Portanto, aqui tem a ver também com a roupa, mais uma vez, que nós temos que cobrir da melhor forma. Evitarmos, de todas as formas, né, fazemos falar com roupa com imagens. Nós temos que evitar da melhor forma. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, uma vez estava a fazer o salat e tinha uma roupa que, depois de fazer o salat, ele tirou aquela roupa e entregou ao seu companheiro para devolver aquela roupa a quem havia oferecido. Diz para a pessoa trocar a roupa, para oferecer o pano que havia oferecido, não é, uma roupa, troca e dá uma outra, porque esta roupa tem imagem e atrapalhou-me no salat. A roupa tinha imagem. O profeta sallallahu alaihi wasallam, ele diz que atrapalhou-lhe no salat aquela imagem. Então ele não queria fazer salat com aquela roupa. Se o profeta, na posição que ele estava, uma posição alta, de maior concentração, ele atrapalhou-se no salat por causa da roupa com imagem, o que falar de nós?
Isso vai desviar a nossa atenção, sem dúvidas. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam nesta passagem mostra, sem dúvidas, a importância de nós fazermos ou falar com uma roupa que não vai desviar a nossa atenção. O outro aspecto importante, quando nós fazemos falar, nós vemos que algumas pessoas param a fazer o niyyah em voz alta. Nawaitu an usalli salat adh-dhuhr arba'a rak'at, sei lá quais são as palavras, fazem de forma verbal. Isto é desnecessário. Não é? A intenção é do coração. O hadith do Tirmidhi, Aisha radiallahu anha, diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam começava a sua salat com takbir, dizia Allahu Akbar. Não é? A intenção está no coração. A pessoa sabe, está a fazer salat adh-dhuhr, está a fazer salat al-asr. Ele, quando sai de casa, está a ir para o masjid fazer salat adh-dhuhr. Aquela intenção do salat adh-dhuhr que ele está a fazer, é desnecessário fazer articularmos verbalmente a intenção antes de nós fazermos falar, porque não vamos encontrar nenhuma base para isso, porque o lugar da intenção é o coração. A única coisa que o hadith nos diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam dizia Allahu Akbar, e no hadith de Khalid bin Rafi, hadith do Tirmidhi que nós aqui mencionamos, o profeta sallallahu alaihi wasallam também diz, quando a pessoa começar o seu falar, deverá dizer Allahu Akbar. Aqui que nós vamos abordar mais um aspecto, que torna-se até um erro, que as pessoas muitas das vezes não se apercebem que estão a cometer um erro, ou por outra nem sequer começaram o seu salá. O hadith diz, quando a pessoa começar o seu salá, deverá dizer Allahu Akbar. Fakabir, diga Allahu Akbar. Portanto, nós todos somos ordenados, quando começamos o nosso salá, temos que dizer Allahu Akbar. Se nós não dissermos Allahu Akbar, o nosso salat não começou. Portanto, você levantar as mãos e cruzar só, sem dizer Allahu Akbar, salat não começou. Por isso chama-se takbiratu tahrima. Takbir de tahrim, que mostra tudo agora é haram. O Allahu Akbar que você diz, mostra que tudo agora é haram. Eu não posso comer halal, dormir halal, andar halal, falar halal, tudo é permissível. Mas quando você diz Allahu Akbar, esse takbir, que é o limite, é tahrim, tudo agora tornou-se haram, a única coisa permitida é o salah e em conformidade ao ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. Por isso chama-se takbiratu tahrima. Portanto, nós temos que dizer Allahu Akbar. E os ulama explicam, é suficiente a pessoa articular, mexer os seus lábios, mexer a sua língua, de forma que ele próprio consiga escutar. Não precisa gritar, não. Ele dizer Allahu Akbar de forma que ele próprio consiga escutar, mesmo este tom baixo, mas que ele consiga escutar, e existindo esta articulação, este movimento labial, Allahu Akbar, é o que deve acontecer, aí o salá do indivíduo começou. Muitos de nós só levanta as mãos e cruza, nem sequer diz Allahu Akbar. Quando assim faz, o salá do indivíduo não começou. E outro aspecto, o nosso ruku, o nosso sajda, deve, o nosso qawma, o nosso jalsa deve ser em conformidade à Sharia. Deve ser como o profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou. Porque o hadith, mesmo o hadith do Tirmidhi, o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando deparou com a situação deste sahabi, que fez salah às pressas, não fez o rukô de forma adequada, não fez o sajda de forma adequada, não fez o qawma de forma adequada, não é? A sentada entre os dois sajdas não foram feitos de forma adequada, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ele, salli. فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلَّ. Faça salá, porque você não fez salá. O nosso salá, em particular, quando estamos atrasados, quando chegamos depois do salá, está quase a hora do Maghrib, é uma corrida que não, nem sequer nos apercebemos que não estamos a fazer salá. Perante Allah subhanahu wa ta'ala, este salá não tem nenhum valor. Portanto, nós temos que estar no rukô, né, de forma tranquila, até estarmos completamente tranquilos. Podemos dizer, inclinarmos, até estarmos completamente tranquilos, recitar os nossos tasbihat, Subhana Rabbi al-Azim, Subhana Rabbi al-Azim, Subhana Rabbi al-Azim, de forma tranquila, não aquelas corridas. Porque outro aspecto importante nós sabermos, o hadith menciona, quando o salat termina, um anjo
enrola o salat daquele indivíduo, que o salat não foi válido, não foi aceito, um anjo enrola este salat num pano, um pano preto, e é lançado na cara daquele indivíduo que fez o salat, quer dizer que o salat não foi válido, não foi aceito. Allah subhanahu wa ta'ala não aceitou este salat. Portanto, é importante, sempre nós temos que em conta esse aspecto que o hadith aqui nos menciona, não é que nós temos que fazer o nosso rukô, o nosso sajda, de forma como o hadith declara. O hadith ainda, para enriquecer mais este ponto que nós estamos aqui a mencionar, quando nós fazemos a nossa recitação no salah. A nossa recitação, vou aqui falar mesmo do Surat al-Fatiha. Quantos de nós não sabem recitar o Surat al-Fatiha de forma adequada, de forma correta? O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "La salata illa bi fatihati al-kitab." Não existe salah, né? Aquele salah que o Surat Fatiha não é recitado, este salah não está correto. Portanto, é importante nós recitarmos o Surat al-Fatiha de forma adequada e correta. Não é aquelas corridas que nós temos feito, mas sim o Surat al-Fatiha deverá ser recitado de forma como o profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou. O hadith de Ummu Salama radiyallahu anha, ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam recitava ayat por ayat Surat al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, pausa, ar-Rahman ar-Rahim, pausa, e assim, ayat por ayat. Não quer dizer que nós não podemos juntar os versículos, podemos sim, mas a recitação deverá ser lenta e não as corridas como nós temos feito no nosso salat tarawih. Até algumas pessoas pensam que o salat tarawih poderá ser as corridas e outro salat não. Não existe nenhuma diferença. Assim como tem que ser o salat normal, o salat tarawih e também salat deverá ser recitado de forma lenta, como o Coran menciona: "Warattil al-Quran tartila", e recite o Coran de forma lenta, né? Pausadamente, é assim que Allah subhanahu wa ta'ala ordena-nos no salat. Outro aspecto que é importante nós aqui frisarmos: movimentos desnecessários no salat. Movimentos desnecessários no salat. Nós vemos, estamos numa boa antes de começar o salat, basta nós começarmos o salat, já queremos endireitar o nosso topi. Começa a falar, aí que já vem a necessidade de endireitar o topi, aí já vem a necessidade de querer endireitar a barba, né, porque alguma coisa está na sua barba. Quer dizer, esta necessidade só veio depois de começar a falar. Antes de falar, não tinha nenhuma necessidade. Quando o salat começa, aí surge essa necessidade. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: esta é a forma que o shaitan rouba do salat do indivíduo. Não é? É a forma, o profeta sallallahu alaihi wasallam ainda menciona, não é? O olhar que nós temos no salat, começamos a olhar em cima, embaixo, do lado. O hadith de Muslim diz: esta é a forma que o shaitan rouba do nosso salat, a nossa concentração no nosso salat. Portanto, temos que nos preparar. Antes, começou o salat, afastamos de todas essas práticas. Somente em extrema necessidade nós podemos utilizar as nossas mãos para fazer aquilo que quisermos fazer, porque isso irá tirar até certo ponto a nossa concentração no nosso salat. Eu havia aqui mencionado um hadith no início desta conversa, hadith que foi mencionado por Imam Ahmad na sua coletânea, hadith Abu Qatada radiyallahu anhu. Ele diz: o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Aswa'u an-nas sirqa alladhi yasraqu fi salati." O pior ladrão é aquele que rouba no seu salat. Foi perguntado: mas como é que ele rouba no seu salat? O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "La yutimmu ruku'aha wa la sujuda." Ele não faz bem o seu rukô, nem faz bem o seu sajda. Wala khushu'a, nem tem nenhuma concentração neste salat. E o narrador duvida, qala la yuqimu sulbahu fi ruku' wa sujud. Quando ele vai para o rukô, ele não fica tranquilo, nem sequer no sajda. Ele colocou a testa no chão, logo levantou. Colocou, foi para o rukô, segurou o joelho, logo levantou. Este indivíduo não está a fazer salat. Não está a fazer salat, porque este salat não é aceito por Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, para que o hadith seja feito de forma tranquila, para que o salat seja tranquilo, como vários ahadiths mencionam, nós temos que ter i'tidal no nosso salat. Um dos momentos em que nós mais corremos no salat é quando nós voltamos de rukú. Voltamos de rukú, logo estamos a ir para o sajda. Subhanallah, prezados irmãos, neste intervalo,
Neste intervalo, tem um dua que se faz, que o hadith menciona, que o sahabi mencionou este dua. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: eu vi tantos anjos a correrem e apressarem para cada um, queria ver se seria ele a fazer o registro da recompensa daquele indivíduo que mencionou essas palavras. Hadith de Rafia, de Rifat bin Rafia الزرقي رضي الله عنه يلديش كنا يوما نصلي وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فيش سام فزي صلاة أتراج بروفيت صلى الله عليه وسلم يلديش فلما رفع صلى الله عليه وسلم رأسه من الركوع كان بروفيت صلى الله عليه وسلم ليفانتو أسوى كبيسة دل ركوع يلدي سمي الله لمن حمد ومن كتاب أتراج بروفيت صلى الله عليه وسلم ديش اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سمين تسش بالابرش. Quando o profeta levantou a cabeça do rukú, sami Allahu liman hamida, ele diz: Allahumma rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Somente essas palavras. Quando o salat terminou, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: man il mutakallimu biha anifa. Quem foi que falou agora no salat? Quem esteve a falar? Quer dizer, ele mencionou essas palavras num som audível. Num som audível. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam questionou quem foi este indivíduo. De acordo com a narração, todo mundo manteve-se em silêncio. Até este sahabi também manteve-se em silêncio. Tipo, o que eu fiz agora? O profeta vai me zangar. Por que eu fiz isso? Depois, ele respondeu: eu que falei essas palavras, profeta de Allah. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول. Hadith de Abu Daud. Eu vi 30 e tal anjos apressando-se, cada um queria ser o primeiro a registrar, não é, a recompensa deste indivíduo que pronunciou essas palavras. Quando que ele pronunciou isso? Depois do rukú. Depois do rukú. Um momento em que nós estamos mais apressados, voltamos do rukú, logo estamos indo para o sajda, estamos com tanta pressa, é exatamente neste momento em que este anjo estava aqui para fazer este registro. No outro hadith ainda menciona o lugar também que nós negligenciamos, assentada entre os dois sajdas. Entre os dois sajdas. Nós estamos todos atrás de quê? De rizq. Pois não? O nosso trabalho, nós estamos a fazer o comércio, o negócio, tudo, estamos atrás de quê? Atrás do quê? De dinheiro. É verdade ou não é? É, tem receio de falar, está à procura de dinheiro. Está atrás de quê? Dinheiro, mais nada. Todos nós estamos atrás de dinheiro. Ninguém diz que estou a fazer negócio para ganhar thawab. É mentira. Todos nós estamos à procura de quê? De dinheiro. Para fazer o que é esse dinheiro? Nosso risco. Queremos o risco. Todos nós estamos atrás disso. No salat, é neste momento em que nós pedimos risco a Allah subhanahu wa ta'ala. É neste momento, entre estas duas sentadas, entre os dois sajda, não é? Rabbi ghafirli, warhamni, wa'afini, wahdini, warzuqni. É nesta sentada em que nós pedimos: oh Allah, conceda-me risco. No teu salat todo, é neste lugar onde nós estamos aqui a fazer a expressa. Nem sequer sabemos que existe um dua que nós fazemos entre os dois sajdas. Entre as duas sentadas, tem esta pausa em que tem este hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, é importante, prezados irmãos, todos nós verificarmos, fazemos uma crítica própria, né? Ver o nosso salá está correto, o nosso ruku, o nosso calma, toda a parte do salá, para não chegarmos no dia da Qiyama, Allah perguntar por que não fez salá. Por que vai ser perguntado não fez salá? Porque não tem recompensa nenhuma do seu salá. Com o agravante daquele salá que foi aceito por Allah, você ter que levar aquilo e dar uma outra pessoa. Por que você vai ter que dar outra pessoa? Porque você falou mal dele, insultou, comeu bens de forma ilícita, ofendeu, lesou, você vai ter que pagar. E vai pagar com o quê? Aquele único salat teu que Allah subhanahu wa ta'ala aceitou. Talvez são 8 ou 9 só. Imaginemos, na pior das hipóteses, você tem que levar aquilo, dar uma outra pessoa. Portanto, esse é um parênteses somente que eu fiz aqui, mas o importante é nós verificarmos, não é? O solá, prezados irmãos, o solá bem feito é o motivo de Allah subhanahu wa ta'ala resolver todos os nossos problemas. O solá bem feito é o motivo de Allah resolver todos os nossos problemas. Os sahabas resolviam os seus problemas onde? No solá.
Quando o profeta tem em alguma situação, nós falamos de eclipse solar, eclipse lunar, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam refugiava uma situação de medo, era também no solar. Hadith menciona o profeta sallallahu alaihi wasallam apressava-se para o solar. Aisha radiallahu anha diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam era uma pessoa muito atenciosa, muito, em tudo, mesmo em casa, mas quando ele escutasse o adhan para o solar, para ir para o masjid fazer o solar, ele ficava como se não nos conhecia. A preocupação era imediatamente para o solá, não era para despachar o solá, era para fazer bem o solá. Apesar da nossa linguagem hoje, você fala, não, vamos lá fazer o solá primeiro, vamos despachar o solá primeiro para nós comermos. Ou vamos lá, antes de nós sairmos, vamos aproveitar e despachar o solá. Não é? E despachamos mesmo. O solá não é para ser despachado. O solá é para ser bem feito e em conformidade aos ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam, para que possamos alcançar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu-nos no que diz respeito àqueles que são cumpridores para com o solá, como Allah menciona na sura Al-Mu'minun. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Tornaram-se bem-sucedidos os crentes. Quem? Quais crentes? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Aqueles que têm devoção no seu salah. Fazem o seu salah com khushu'. E no surat Al-Ma'un, Allah subhanahu wa ta'ala condenou também os musalli. Fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Aqueles que são negligentes no salah foram condenados. E aqueles que observam de forma adequada e regular, com khushu e toda a devoção, Allah subhanahu wa ta'ala diz, tornaram-se bem-sucedidos. O critério individual, o livre-arbítrio, é um princípio que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu a todos nós. O felizardo é aquele que sabe que de facto deve corrigir e ele corrige. E o infeliz é aquele que, apesar das palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam, não há nenhuma mudança na sua vida. Que Allah subhanahu wa ta'ala conceda a mim e a todos nós oportunidade de nós termos o nosso salá de forma adequada, como o profeta sallallahu alaihi wasallam fez e transmitiu, para que possamos alcançar o sucesso que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu. Fasatadkuruna ma akulu lakum, ufawidu amri ila Allah, inna Allah.